barulho estranho, Vavá. Vai, Heloísa, tua vez. Vai, Jean. Charlotte estranho. Não sei isso aí, hein? É barulho estranho, meu filho. Vai, Vavá. Sai, Vavá, sai. Você riu, vem. Agora vai, Jean, senta aqui na frente. É o desafio dos dois. É bicho exótico. Qualquer barulho. Eu quero é viajar. Vai, Heloísa, agora é tu. Vai, é tu, Heloísa. Ai. Cadê o barulho? Cadê o barulho? É o som, bicho. Tu tem que fazer o Jean, porque você o Jean ri. Quando tu estiver fazendo. Vai, Jean, agora é tu de novo. Dinossauro. Se rir, sai. Jean, tu não pode ir quando ele fizer, não. Já riu, Galera, se inscreva no nosso canal, dê aquele apoio a gente aí, ó. O negócio aqui é ticado, viu? Se rir, perdeu. Não ri, hein? Deixa seu like.